Tuk Chips. Fala galera do Tuk Chips, eu sou a Bianca Almeida e sejam bem-vindos a mais um Speed Test. No Speed Test de hoje eu trouxe o Redmi Note 10S versus o Samsung Galaxy A51. E para você que ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva já e deixa aquele like. E também para você que ainda não garantiu seus smartphones, eu vou deixar o link aí na descrição. No Speed Test a gente compara a velocidade dos smartphones e eu deixei esse cronômetro aqui para estar te ajudando nessa. Aquele like e se inscrever no nosso canal. Eu sou a Bianca Almeida e até o próximo vídeo!